Bem-vindos à poesia e aos poetas portugueses. Estamos aqui no Teatro Cine de Pombal, na galeria onde está esta exposição só com poetas portugueses de todos os tempos, de Norberto Nunes, e as palavras deles vão ser ditas por Paulo Condessa, por mim, Paulo Condessa, e esperemos que tenham uns momentos agradáveis e não fiquem ofendidos com algumas versões mais livres, porque a poesia é para ser exercida em liberdade. E os próprios autores, quando a escrevem, depois lançam-nas ao mundo e, tal como os filhos, se separam dos pais e vão fazer a sua vida. Assim os poemas fazem o mesmo. Esperemos que gostem. Florbela espanca, perdidamente Florbela espanca. Apesar do seu nome ser muito conhecido, nem por isso a poesia dela é muito conhecida, a não ser algumas exceções. Este poema, pela via musical, chegou quase a tornar-se mais popular que o hino nacional. Toda a gente sabia, toda a gente cantarolava os versos finais, uma festa. E esta versão, que aqui está criada, que eu criei, foi para ser apresentada ao vivo, para convocar a intervenção das pessoas, ou seja, para cantarmos todos juntos. Portanto, de alguma maneira, seria bom que, quando chegarmos ao fim, me acompanhem um pouco. Só para não me sentir tão sozinho. Como muitos poemas, é um poema sobre ser poeta. Os poetas adoram escrever poemas sobre ser poeta. Ser poeta... Ser poeta é ser mais alto, é ser maior do que os homens e morder como quem beija, e é ser mendigo e dar como quem seja rei do reino de aquém e de além-dor, e é ter de mil desejos o esplendor e não saber sequer que se deseja, e é ter cá dentro um astro que flameja, e é ter garras e asas de condor, e é ter fome, e é ter sede de infinito, e por elmo as manhãs de ouro e de cetim, e é condensar o mundo num só grito, e é amar-te assim, perdidamente, e é seres alma e sangue e vida em mim, e dizê-lo cantando a toda a gente. E é amar-te assim, perdidamente, e é seres alma e sangue e vida em mim, e dizê-lo cantando a toda a gente. E é amar-te assim, perdidamente, e é seres alma e sangue e vida em mim, e dizê-lo cantando a toda a gente. Almeida Garrett, Olhos Negros. O amor é um grande tema clássico, este poeta é um clássico, este poema tem um travo clássico, mas isto não significa que não se possa adaptar aos tempos modernos. Tem uma estrutura tão sólida que qualquer coisa se poderia fazer com este poema, praticamente. Numa versão que não trago aqui hoje, faço com guitarra elétrica, numa versão mais rock. Hoje não será o caso. No entanto, vou-lhe dar um ligeiro perfume para não ficar com a linguagem típica e muito fervorosa e arrebatadora dos tempos antigos. Por teus olhos negros, negros, trago eu negro o coração, de tanto pedir-lhes amores e eles a dizer que não. E mais, não quero outros olhos, negros, negros como são, que os azuis dão muita esperança, mas fiar-me eu neles, não. Não!
Só negros, negros os quero, que em-lhes chegando a paixão, se um dia disserem sim, se um dia disserem sim, se um dia disserem sim, nunca mais dizem que não, nunca mais dizem que não, não! Eugênio de Andrade é para muita gente um clássico, uma referência. Eu lembro-me que com Eugênio de Andrade foi quando eu comecei a ficar realmente a gostar de poesia, a sentir que aquilo era uma linguagem para mim. Já tinha feito umas tentativas e gostava aqui e ali de um ou outro poema, mas com Eugênio de Andrade eu comecei a sentir uma certa identificação. Um poeta que eu gostei mais no final da minha adolescência e princípio da idade adulta do que agora até, embora haja muitos poemas que gosto bastante. E um poema em particular foi talvez a minha porta de entrada. Esse poema tinha um nome, chamava-se Poema para o Meu Amor Doente, mas eu nunca dizia o nome do poema porque para mim aquilo era outra coisa. E é um poema curtíssimo, é quase um haiku. E vai assim. Hoje roubei todas as rosas dos jardins e cheguei ao pé de ti de mãos vazias. Eu fiquei com isto na cabeça e dava-me sempre aquela sensação de que às vezes quando eu queria explicar ou dar a conhecer alguma coisa a alguma pessoa ou explicar o que eu sentia a alguém, ia todo contente para tentar fazer isso e saí lá sempre com a sensação que não tinha conseguido comunicar aquilo que eu queria. E era isso que este poema me fazia lembrar, que por muito que eu me esforçasse para dar o que eu queria dar, muitas vezes a pessoa não o podia receber porque eu não conseguia. Outro poema de Eugênio de Andrade, também ainda neste tom relativamente triste, ou que pode ser já passado da tristeza, quando fica apenas uma memória e a tristeza já se dissolveu e foi apenas uma coisa que aconteceu. Um poema que se chama Adeus. Já gastámos as palavras pela rua, meu amor, e o que nos ficou não chega para afastar o frio de quatro paredes. Gastamos tudo, menos o silêncio. Gastamos os olhos com o sal das lágrimas, gastamos as mãos à força de as apertarmos, gastamos o relógio e as pedras das esquinas em esperas inúteis. Meto as mãos nas algibeiras e não encontro nada. Antigamente tínhamos tanto para dar um ao outro. Era como se todas as coisas fossem minhas. Quanto mais te dava, mais tinha para te dar. Às vezes tu dizias: os teus olhos são peixes verdes. E eu acreditava. Acreditava porque ao teu lado todas as coisas eram possíveis. Mas isso era no tempo dos segredos, no tempo em que o teu corpo era um aquário, no tempo em que os meus olhos eram realmente peixes verdes. Hoje são apenas os meus olhos. É pouco, mas é verdade. Uns olhos como todos os outros. Já gastámos as palavras. Quando agora digo meu amor, já não se passa absolutamente nada. E, no entanto, antes das palavras gastas, tenho a certeza de que todas as coisas estremeciam só de murmurar o teu nome no silêncio do meu coração. Não temos já nada para dar. Dentro de ti não há nada que me peça água. O passado
é inútil como um trapo. E já te disse, as palavras estão gastas. Adeus. Alexander O'Neill era um poeta que tinha um ar sério. Vivia num tempo sério, tempo da ditadura, muito formal. Toda a gente vivia, ou muita gente vivia para as aparências, de uma forma sisuda. A informalidade da vida privada não fazia bem parte do campeonato, não aparecia como hoje. Os afetos também não eram tão abordados, pelo menos em eventos públicos, em poemas e em outras manifestações artísticas. Era uma espécie de uma coisa secundária, quando na verdade nós sabemos que é aquilo que verdadeiramente nos move. E por isso este poema que vos vou ler é tão notável para mim, por fazer essa desconstrução, uma desconstrução que para os dias de hoje é difícil de perceber. Como é que falar destas coisas desta maneira podia ser quase uma afronta. E causou estranheza em muita gente e admiração noutra tanta gente. Este poema chama-se O Inuminado, ou seja, aquele que não tem nome ou aquele que não se nomeia. Se eu não fizer assim, como hei de dizer, amor, sim, amor contigo, muitas, meu Deus, vezes, com preguicinhas boas, tolices ao ouvido, ravoadas de beijos, rapentes, dentes, olhares pestanejados com carinho. Oh, nem terei nome, serei o coiso, esse aí, como é que ele se chama? O que dorme singelo, o que ninguém, ai, ama. Se eu não fizer assim, como é que eu dizer? Amor, sim, amor contigo, muitas, meu Deus, vezes, com preguicinhas boas, tolices ao ouvido, ravoadas de beijos, rapentes, dentes, olhares pestanejados com carinho. Oh, nem terei nome, serei o coiso, esse aí, como é que ele se chama? O que dorme, singelo, o que ninguém, ama, Ari dos Santos, um dos mais rebeldes poetas da nossa história, inconformado, reivindicativo, panfletário, muito famoso no seu tempo, um permanente excluído do sistema e incluído ao mesmo tempo, tão incluído que acabou por ganhar vários festivais da canção, numa época em que isso era, digamos, um acontecimento nacional. Ele usava algumas expressões mais fortes, às vezes quase viscerais, e isso não era nada habitual na nossa poesia. Portanto, os espíritos mais sensíveis da época, porque hoje em dia nós estamos habituados a muito mais coisas, ficavam chocados como é que aquele monte de gente tão panfletária e usando aqueles termos, mesmo assim conseguia passar e ter uma carreira relativamente reconhecida. Tan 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 tan. Tan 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 tan, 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 corpo de linho, lábios de mosto, meu corpo lindo, meu fogo posto, eira de milho, luar de agosto, quem faz um filho, fala por gosto. Tan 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 tan, tan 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 tan, tan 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 tan, tan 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 tan, é milho rei, milho vermelho, cravo de carne, bago de amor, filho de um rei que, sendo velho, volta a nascer quando há calor. Minha palavra dita à luz do sol nascente, meu madrigal de madrugada. Amor, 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 amor presente em cada espiga desfolhada, em cada espiga desfolhada. Minha raiz de pinho verde,
meu céu azul tocando a serra, ó minha água e minha sede, ó mar ao sul da minha terra. É trigo loiro, é Alentejo, o meu país neste momento, o sol o queima, o vento o beija, seara louca em movimento. Minha palavra dita a luz do sol nascente, meu madrigal de madrugada. Amor, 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 amor presente em cada espiga desfolhada, em cada espiga desfolhada. Olhos de amêndoa, cisterna escura, onde se alpendra a desventura. Moura escondida, moura encantada, lenda perdida, lenda encontrada. Tan, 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 tan. Ó minha terra, minha aventura, casca de nós desamparada, ó minha terra, minha longura, por mim perdida, por mim achada. Minha palavra dita à luz do sol nascente, meu madrigal de madrugada. Amor, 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 amor presente em cada espiga desfolhada, em cada espiga desfolhada. Olé! David Mourão Ferreira, um romântico, não sei se já é considerado um clássico, tem um poema chamado E por Vezes, de que eu, por acaso, gosto bastante e que em tempos tive que o decorar. Neste momento já não o sei de cor, mas espero que gostem. Cheguei a musical, não me lembro se ainda tenho essa música. E por vezes. E por vezes as noites duram meses. E por vezes os meses, oceanos. E por vezes os braços que apertamos nunca mais são os mesmos. Vou já começar de novo, que isto está assim um bocado manhoso. Take 2, David Mourão Ferreira, take 2. E por vezes as noites duram meses. E por vezes os meses, oceanos. E por vezes os braços que apertamos nunca mais são os mesmos. E por vezes encontramos de nós em poucos meses o que a noite nos fez em muitos anos. E por vezes fingimos que lembramos, e por vezes lembramos que, por vezes, ao tomarmos o gosto aos oceanos, só o sarro das noites, não dos meses, lá no fundo dos copos encontramos. E por vezes sorrimos ou choramos. E por vezes, por vezes, num segundo, se avolam tantos anos. Mário Cesarini, um dos mais conhecidos poetas surrealistas, um poeta de que eu particularmente gosto, tem um poema chamado Poema, e para mim é um bocado sobre os paradoxos desta experiência do que é viver. Nós todos os dias estamos confrontados com paradoxos, coisas que são e não são ao mesmo tempo, que são e não podiam ser, que conseguimos abarcar e não conseguimos abarcar ao mesmo tempo. E é um poema bastante cinematográfico, para mim aquilo é praticamente um filme. E também, enfim, é um pouco surreal, mas é um surreal suave para mim, quase como se fosse uma pintura, e convoca muito para sairmos de nós e entrarmos para um imaginário qualquer.
um poema sobre encontros e desencontros conosco e com os outros. Em todas as ruas te encontro, em todas as ruas te perco. Conheço tão bem o teu corpo, sonhei tanto a tua figura, que é de olhos fechados que eu ando a limitar a tua altura. E bebo a água e sorvo o ar que te atravessou a cintura, tanto, tão perto, tão real, que o meu corpo se transfigura e toca o seu próprio elemento, num corpo que já não é só seu, num rio que desapareceu, onde um braço teu me procura. Em todas as ruas te encontro, em todas as ruas te perco. Mas Mário Cesarini tinha também uma outra faceta, uma faceta muito brincalhona, desafiante, provocatória, mas também muito lúdica. Este poema, que por acaso se chama O Último Poema, parece um jogo de palavras, um mero jogo de palavras, parece um jogo de ritmos, mas este ritmo lembra também um ritmo de uma outra realidade que está retratada aqui, que são as carruagens dos cavalos a trotar, aqueles cavalos que tinham que carregar com as carruagens atrás, estar ao serviço dos humanos e tantas vezes morrer ao serviço dos humanos por cansaço. E esta brincadeira que ele faz, que parece só lúdica, tem também uma crítica social. Por outro lado, parece uma cantilena, quase como aquelas coisas que as crianças aprendem. Cavalo, cavalinho, cavalicoque, deixá-lo, coitadinho, carvão de coque, matá-lo devagarinho, lá vai ele a reboque. Cavalo, cavalinho, cavalicoque, cavalo, cavalinho, cavalicoque, deixá-lo, coitadinho, carvão de coque, matá-lo devagarinho, lá vai ele a reboque. Cavalo, cavalinho, cavalicoque. É cavalo, é cavalinho, é cavalicó, é cavalo, cavalinho, Espero que tenham gostado deste final a Andrea Bocelli. Não a parte do cavalo, claro. Esta versão nasceu originalmente com o Copo, um grupo que eu tenho com o Nuno Moura, e aqui feita a solo, com ligeiras alterações. Estes tempos, os tempos da ditadura, eram bastante difíceis e uma das coisas que acontecia com muita frequência, que aliás ainda acontece hoje, mas na altura tinha consequências mais graves, era o facto de alguém, um superior, um polícia, um agente do governo, dizer para fazermos uma coisa, nós não queríamos fazer aquela coisa, mas tínhamos que fazer porque os riscos eram acentuados. E então as pessoas iam fazer aquelas coisas, mas ficavam a romer e a pensar, vou fazer isso, mas não penses que eu penso como tu. Claro que isso ainda hoje acontece, por várias razões, mas na altura, sendo muito mais grave, o Alexandre O'Neill decidiu fazer um poema sobre esse tema, talvez para exorcizar os seus próprios demónios. Chama-se A História da Moral e eu vou dizer uma versão bastante pouco ortodoxa.
Você tem-me cavalgado, seu safado! Você tem-me cavalgado, seu safado! Você tem-me cavalgado! Você tem-me cavalgado, seu safado! Você tem-me cavalgado, seu safado! Você tem-me cavalgado! Mas nem por isso me pôs a pensar como você. Que uma coisa pensa o cavalo e outra é quem está a montá-lo. Você tem-me cavalgado, seu safado, você tem-me cavalgado, seu safado, seu safado, seu safado, seu safado. Luís de Camões é uma das maiores figuras nacionais, uma espécie de monstro embalsamado, de tão idolatrado, que até parece feito de pedra. Mas ele era uma pessoa bem real, era muito vivo, e diz também que ele era um grande pinga-amor, ou seja, tinha muito software amoroso lá dentro, não era uma coisa nada de pedra. E, portanto, ele tem muita poesia lírica, para além dos famosos Os Lusíadas, a poesia que fala dos sentimentos, e das observações que ele ia fazer com aquele toque de sensualidade e também de sensibilidade. Descalça vai para a fonte, Leonor pela verdura, vai formosa e não segura. Leva na cabeça o pote, o testo nas mãos de prata, cinta de fina escarlata, sainho de chamelote. Traz a vasquinha de cote, mais branca que a neve pura, vai formosa e não segura. Descobre a touca à garganta, cabelos de ouro entrançado, fita de cor de encarnado, tão linda que o mundo espanta. Chove nela graça tanta, que dá graça à formosura, vai formosa e não segura. Mais um poema da lírica de Camões, um poema que é um dos meus favoritos, por muitas razões, e uma delas é porque fala de sinestesias, que é a capacidade de nós misturarmos sensações. Por outro lado, também, porque fala de um estado particular, que nós quase todos, espero que todos saibamos o que é o estado de apaixonado, em que só dá aquele canal. Qualquer coisa que nos falem, a gente relaciona sempre com o tema da nossa paixão. Tipo, olha-me este iogurte com uma tampa verde. Ai, o meu amor tem olhos verdes. E coisas deste género, ou seja, dá tudo para aquele canal. E, neste caso, o Camões está num português relativamente arcaico, mas é um português já completamente compreensível, mas ele tem uma sintaxe particular e há alguns termos que não são muito claros e por isso eu gosto de explicar um bocadinho. Ele está a ver os campos, não é? E os campos são verdes e claro que ele ao ver os campos verdes lembra logo dos olhos verdes do seu amor e portanto quando as ovelhas vão comer aquele verde, ele acha que não estão a comer aquele verde, mas assim os olhos do seu amor. E aí vai. Verdes são os campos. Verdes são os campos da cor do limão e assim são os olhos do meu coração. Campo que te estendes com verdura bela e ovelhas que nela o vosso pasto tendes, de ervas vos mantendes, que traz o verão e eu das lembranças do meu coração. Gados que pasteis com contentamento, o vosso mantimento não entendereis. Isso que comeis não são ervas, não. São graças dos olhos do meu coração.
Verdes são os campos da cor do limão, assim são os olhos do meu coração. Campo que te estendes com verdura bela, ovelhas canela, vosso pasto tendas, de ervas vos mantendes, tananana, que traz o verão, e eu das lembranças do meu coração. Verdes são os campos da cor do limão, assim são os olhos do meu coração. Tananana, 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 Camões era um poeta rock.